Olá, amigos, estou trazendo hoje para vocês aqui uma pasta de sertanejo, de MIDIs, né? Sertanejo raiz, né? Arquivos MIDIs, né? O arquivo que você pode reproduzir no teclado, né? E botar a voz em cima, né? E todos os arquivos de MIDI, essa pasta que a gente está trazendo, todos eles vêm com letras, né? Você pode... funciona que nem um karaokê, né? A gente já tem várias pastas de MIDI anunciado no nosso canal do YouTube, né? Quem já comprou, quem já conhece, já sabe como é que funciona. Mas para quem está chegando pela primeira vez e não tem conhecimento, então o MIDI é um playback, né? Como se fosse um karaokê, porque ele vai passando a letra, você vai cantando, pode assistir na tela do teclado, né? E cantando em cima. É um playback prontinho já, com os arranjos tudo pronto, só colocar a voz, tá? E essa pasta de MIDI 100% sertanejo raiz, né? Vem com esse modão do trio Parada Dura, Milionário José Rico, Almir Sater, Chitãozinho Chororó, enfim, uma infinidade de cantores aí. É uma pasta que vem com 150 MIDIs, tá? Tudo com letra, para você poder aí fazer o seu repertório legal, para tocar em barzinho, tocar em casa. É um repertório, já um pacote bem legal. Com músicas conhecidas, né? E músicas, todas elas, fiz o teste de uma por uma, todas elas, então 100% funcionando, todas elas perfeitamente, tá? Com uma qualidade excelente, tá? Então você pode adquirir pelo nosso WhatsApp, que está sempre na descrição do vídeo, né? Pode entrar em contato com a gente. E eu vou fazer a demonstração agora a seguir de algumas dessas músicas. Não de todas, porque são muitas, né? 150 músicas é muito. Mas eu vou mostrar um pouco para você ver, ter uma noção assim, mais ou menos do estilo, da qualidade que tem, né? E aí, mas se você quiser saber o nome completinho, todos os nomes das músicas que vem nesse pacote, você pode entrar em contato com a gente. A gente manda para ti a relação com todos os nomes, ok? Então assista agora a seguir a demonstração dessa pasta 100% raiz sertanejo, né? 100% raiz. Thank you.